Olha, nosso web repórter, o Bruno Martins, flagrou pra gente a corrida em prol do GRAAC, não é? Esse órgão que cuida das crianças e adolescentes com câncer, entre eles Rodrigo Faro e Solange Frazão. Apesar do frio e chuva do domingo, toda essa gente não deixou de comparecer nessa corrida e caminhada realizada aqui em São Paulo. Foram cerca de 8 mil atletas, todos em busca de um único objetivo: ajudar as crianças com câncer. Como está sendo o evento? Ai, nossa, que coisa linda. Ah, ó, é o sinal positivo, GRAAC, sou fã de criança. Quem não é, né? Eu acho que não existe uma pessoa que não seja fã de criança, principalmente essas tão especiais, né? E que merecem tanto nosso carinho. Uma causa importante como o GRAAC para ajudar as crianças com câncer, não tem essa história de frio, de acordar cedo. A gente acorda e acorda feliz e vem ajudar, porque eu fui convidado para ser padrinho dessa corrida e caminhada para ajudar o GRAAC e eu aceitei imediatamente e fiz questão de estar aqui presente também para ajudar e também para sensibilizar as pessoas a fazerem o mesmo. Foi a largada lá, você já fez um aquecimento rapidinho com o pessoal, todo mundo animado. Um evento como esse é a prova, né? A prova de que realmente a gente quer ajudar, quer fazer um pouquinho, porque está muito frio. Eu acordei por volta das 15 para 6, 6 e meia, já estava aqui, 7 horas abriu e a galera já foi. Tem 8 mil pessoas aqui, porque eu já soube, e eu estou muito feliz. Maravilha, né? Isso que vale, a solidariedade, viu?